Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre.
Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor. Inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor. Coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor. Inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor. Coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor. Inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor. Coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor. Inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor. Coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança,
sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém. Senhor Deus, o Senhor disse ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Eu reconheço que tu governas com autoridade, que o teu poder se estende desde Sião e que nada foge ao teu controle. Reina sobre minha vida, Senhor, inclusive sobre aquilo que hoje tenta me vencer. Que o teu povo se apresente voluntariamente, com o coração disposto, no dia do teu poder. Reveste-me com santidade e renova em mim a força como o orvalho da manhã. O Senhor jurou e não voltará atrás. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Intercede por mim, Senhor, coloca-me diante de Deus, não por meus méritos, mas pela tua fidelidade. Tu estás à direita do Pai e julgas com justiça. Tu derrubas o que é soberbo e levantas o que foi humilhado. Age também em minha história, corrige o que precisa ser corrigido e estabelece a tua verdade. No caminho, tu bebes da fonte, e por isso levantas a cabeça. Ensina-me a beber dessa mesma fonte para não desistir no meio da jornada, para seguir em frente com confiança, sabendo que o Senhor reina hoje e para sempre. Amém.